Se formos atacados, temos que defender este posto a todo custo! E de preferência, torturar os inimigos! Se tiver por aí, é melhor ter gosto bom. Ali está ele! Lá em cima!
que pegou você, tá? Os pais deles eram primos, que também não sabiam duelar. Ali! O caminho até aqui foi divertido! Mas agora eu vou me divertir! Com você!